A Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis interditou hoje 6 revendas irregulares de gás de botijão em 5 bairros de Manaus. 108 botijões foram apreendidos durante a operação. Outros 2 comércios foram autuados por vender mercadorias com prazo de validade vencido e armazenadas de forma irregular. Participaram da ação órgãos como o PROCON, o IPEM e a Delegacia Fazendária da Polícia Civil. Pelotões do Exército na região de fronteira com a Colômbia devem receber investimentos em infraestrutura para melhorar as condições de vida dos militares que fazem a segurança nessas áreas isoladas. A decisão é do Ministério da Defesa, depois de ser cobrado pelo Comando Militar da Amazônia. Verde a perder de vista. A floresta entrecortada por rios é um dos maiores patrimônios do Brasil. Esta é a fronteira norte, uma região isolada e selvagem na linha que separa o território brasileiro da Colômbia e Venezuela. Uma região estratégica para a segurança nacional, esta porção, conhecida como Cabeça do Cachorro, no noroeste do Amazonas, também é uma das principais áreas de operação do narcotráfico colombiano. A base de operações do Exército nesta região é o município de São Gabriel da Cachoeira, onde está a 2ª Brigada de Infantaria de Selva. Este batalhão é responsável pelos pelotões especiais de fronteira, destacamentos que, além de assegurar a presença do Estado no território amazônico, ainda desempenham ações humanitárias e de combate ao tráfico internacional de drogas. Um dos 7 pelotões de fronteira está localizado a 150 quilômetros de São Gabriel da Cachoeira, em uma área indígena. Índios e soldados convivem sem conflitos, mas compartilham as mesmas dificuldades. Gilmar Padilha serve aqui há 5 anos. Quando chegou a Maturacá, o filho mais velho ainda era bebê. No período, outros 2 nasceram na fronteira. De tudo que eu aprendi aqui, eu vou passar para eles aqui mais tarde. A senhora tem orgulho do trabalho que o seu marido faz? Acho de muito, muito orgulho dele. Eu espero que ele termine os 7 anos, 8º ano, sei lá. Mas eu vou estar aqui com ele, ao lado dele. Mais de 30 militares como o Gilmar escolheram este lugar para servir. Eles são chamados guerreiros de selva, porque estão treinados para defender o território nessa região. Senhor! Senhor! Tu que ordenaste ao guerreiro da selva! Tu que ordenaste ao guerreiro da selva! Para se ter ideia do desafio, o 5º Pelotão Especial de Fronteira é responsável por monitorar 250 quilômetros ao longo do Parque Nacional Pico da Neblina. Chegar aqui só de helicóptero ou de avião. E além do isolamento, o militar ainda enfrenta condições precárias de abastecimento de água, energia e comunicação. As dificuldades dos pelotões especiais de fronteira foram expostas pelo comandante militar da Amazônia durante visita do ministro da Defesa a Maturacá. O general Teófilo Gaspar reforçou a missão do Exército nesta parte do Brasil. Nós temos urgentemente que trabalhar na infraestrutura. Quando eu falo infraestrutura, eu criei essa trilogia de água, porque não é admissível que a gente esteja pelotão hoje tomando água da chuva. Energia, nós temos um gerador. Se esse gerador tem um problema, fica sem energia o pelotão, ou as comunicações. E quando eu falo em comunicações, eu falo nas pistas principalmente, nas comunicações via rádio, uma televisão, numa internet que dê dignidade ao nosso pelotão que está lá. Lideranças indígenas de 4 comunidades da etnia Yanomami também fizeram reivindicações ao ministro. A prioridade é energia elétrica. Porque nós ficamos muito no escuro, porque tem o problema. Problema com esse gerador. Temos que avançar muito e estamos preparando o orçamento, mesmo nesse ano que é um ano de aperto fiscal, para que a gente possa, primeiro, dar a manutenção àquilo que já existe e ter um planejamento todo de expansão. Jax Wagner ainda conheceu o trabalho realizado pelo Exército em São Gabriel, como este centro onde são oferecidos serviços básicos e humanitários aos indígenas que chegam ao município. O Hospital de Guarnição de São Gabriel da Cachoeira é outro exemplo da importância das Forças Armadas nesta região.
Guardando as fronteiras, o soldado brasileiro supera o isolamento em uma das regiões mais inóspitas do mundo. O Exército precisa de investimentos tão importantes quanto a própria manutenção da floresta. Essa edição do Jornal em Tempo para a Internet fica por aqui. Muito obrigada por nos acompanhar. A gente se vê na próxima edição. Até lá.